Boa tarde a todos e a todos que nos assistem. Sejam muito bem-vindos à primeira sessão de comunicações do 12º Congresso Internacional da Abralim. Meu nome é Pablo Ribeiro, eu sou professor da Universidade Federal do Rio Grande do Sul e tenho a grande satisfação de mediar essa sessão intitulada Descrição Gramatical 1. Nessa atividade, nós teremos a participação das pesquisadoras Ana Clara Polakoff, da UDELAR, Letícia Lucinda Meirelles, da UFMG, Karina Carolina Vieira, da UFJF, Bruna Elisa da Costa Moreira, da UNB, e Elizabeth Luciana Moraes Ferreira, também da UNB. As apresentações terão duração de 15 minutos, com um espaço de 30 minutos ao final da sessão para o debate. Então, vocês podem fazer perguntas no chat da transmissão ao longo das apresentações e, ao final, eu trago essas perguntas às apresentadoras para discussão, tá? Nós iniciaremos então com a apresentação de Ana Clara Polakoff, que tem como título On Wendler's Free Choice N. Ana Clara, você tem a palavra então por 15 minutos. Oi, vocês estão me ouvindo? Sim, tá ok. E vocês estão vendo os slides, né? Ok. Então eu vou assumir. Ok, ali. Tá, ótimo. So, thank you all very much for being here. I'm going to talk about Wendler's Free Choice N. And what I'm going to do here is try to present to you some contemporary thoughts about what Wendler taught us with regards to Free Choice N. So I'm going to talk a little bit about Wendler, and this article that I am talking about is Each, Every, Any, and All. In his article, he intended to show that a proper linguistic analysis of quantificational expressions could help to capture what he called the logically relevant features involved in the vernacular use of the particles of quantification. He tried to show that each, every, all, and any did not have the same universal meaning. And even though his analysis was properly linguistic, he wanted to provide an empirical basis for some of the traditional problems of analytic philosophy, such as the problem of reference, existential import, and law-like generalizations. I won't really get into the philosophical detail, but I think it's important to know that even though Wendler was very important for us as linguists, he was trying to sort of start a discussion with philosophers, and this article was no exception. So, what I'm going to do on this presentation, and I'm going to do it pretty quick, is to try to show you that to fully understand the behavior of free choice items, we need to take into account a speech act theory. Normally, when we've been dealing with free choice items, we've tried to do it from a semantic perspective. But if we take into account, and that's what I'll defend, this speech act theory, then we will be able to understand them a lot better. So I'm going to first present to you what Wendler taught us with regards to free choice any. In his article, Each, Every, Any, and All. And some of the things that I'm going to talk about were not really central for Wendler, but he did note the syntactic behavior that this free choice item had, and it's very important because thanks to this paper, a lot of what has been done with regards to free choice items has been developed, thanks to him. So, as I was saying, what I'm going to talk about was not central for Wendler, but he did note that subject any could appear in declarative context with the addition of a modal clause. It was not until the paper of Legrand in 1974, approximately, that linguists started to see that when any was modified by a relative clause, it could appear in contexts in which it could normally not appear. And this is what we see in three.
So let's see. It cannot appear in what we call episodic statements alone. It's ungrammatical to say any doctor told me. It's ungrammatical to say I asked any doctor if snooze stop would help. But it's fine when you take it into three and you add the modal clauses and you say any raven you may select will be black. Note that you could say any raven that you may select will be black. It's true that this is not the prototypical episodic statement, but if you go, for instance, to the work of Dayal in 98, you could think about a sentence in English such as, we pick over any leftovers we saw that we saw, in which you get this relative clause that allows it to appear in an episodic statement. And this is something that Wendler pointed out to us in the 60s and in the 70s. He also saw that even though it cannot appear in things like any doctor told me that I should drink this, it can appear in what we now call permissions. When we say something to tell the other person that they can do something. So these are examples from him, right? Take any one of them and you offer them apples from an apple basket. Or you can say take any two, any three, any four of them. And this is very characteristic of the behavior of free choice items. And the third thing that I want to point out is something that Wendler called law-like assertions or law-like propositions. Again, I need to clarify that he was interested in trying to take linguistics into philosophy, and this is why he talked about things that we normally do not talk about or that we will classify, for instance, as generics. In a sentence such as six, anybody trespassing on the premises will be prosecuted. What he noted here was these sort of propositions or these sort of statements didn't have to have some sort of truth condition for them to be available and for them to be understandable. And this is something that nowadays we can, in some sort of way, approach from, I don't know, a contemporary semantics or an alternative semantics approach. So these are the three things that I want to focus on. And basically, they are three of the characteristics that led Wendler into proposing that this any, what we now call a free choice any, had what he called freedom of choice. So he was the first linguist to talk about the freedom of choice of free choice any. And this is why I think it's very important to take him into account. Okay, let's get into, I'm going to talk very quickly about the semantics that I am assuming because I will focus on the speech act theory, but as I said, we also do need the semantics. And here I am assuming basically that a free choice item such as any or cualquier, because I've been analyzing cualquier in Spanish, they are universal indeterminate pronouns which involve two covert operators, a for all, which gives it the universal flavor, and an exhaustification, which basically what does is it sort of limits the alternatives that we generate by introducing a sort of only operator. And I am using here an alternative semantics framework into which I won't enter. I just want you to know that it's a universal, and that's what's important here. So I'm going to move on. So the semantics, it's a universal. And what I'm going to try to do now is try to use Searle and a speech act theory to try to show to you that if we really want to understand how any works, we need to take into account a speech act theory to fully understand how when we use a statement that involves a free choice any, we can in some sort of way interact with the world or, as Austin used to say, say things with words. So I'll just focus on the three contexts that I analyzed that I said Wendler taught us. The first one is an episodic statement. And what I'm going to do is I'm going to take an example of Spanish because this was like my corpus research was on Spanish. And I'm going to show to you that this is fine. So you can say something, you have the translation down. No agarré cualquier historia que pudiera elegir y la produje, aunque no tuviera nada que ver con lo que creo. I have something that is a declarative sentence, it's a speech act, and it's, if we classify it in Searle's speech act theory, it's an assertive speech act. Why? Because when I utter something as nine, I am committed to the truth of the asserted proposition. So I am I am using a constatative in Austin's words to try to
say what really happened. And in this case, the asserted proposition is connected to a concrete entity which is freely chosen by the agent of the statement. And that fact differentiates free choice assertions from non-free choice assertions in which the freedom of choice is not relevant. So if we go back to 9, what's important is 9 is that I had a whole set of alternatives from which I could choose, but then I, as a free agent, chose the one that I wanted. And this is something that we are introducing by the use of the free choice item. It wouldn't be the same if I had said, instead of no agarre cualquier historia, if I had said agarre la historia. It would not be the same, because in that case, we would not be talking about the alternatives we have, and we would not be taking into account the free choice that we have when we use a free choice item. Let's get into the second context that I introduced, is permissions as directives. So permissions involve a different speech act if we go into Searle's speech act theory, which could be classified as a directive. In a directive, the speaker wants the hearer to do something. So when I tell you to pick something or to pick anything, I am wanting to have a prolocutionary effect. So the speaker says something to the hearer and expects the hearer to act in accordance to what she said. In addition to it being a directive, it seems reasonable to assume that when we use a free choice item, the speaker may be signaling that any conceivable possibility is an option, and then I instruct the hearer to consider a wide domain of quantification. So when I tell you in Spanish, puedes sacar cualquier auto, I am giving you all the possibilities, and then I am giving you the option to choose freely. So I give you the permission to take any card, and I expect a prolocutionary effect, which involves the selection of any car in the actual world or in that particular situation. So basically, it's different than if I say, puedes sacar that ese auto or that car. So there, I intend the hearer to choose the particular car that she wants and to choose freely. And in languages such as English, for instance, which is not possible in Spanish, it may be even more than one, because I could use an example provided by Vendler as the one you get in 11. Take any one of them, or take any two apples you want, and that's perfectly fine. So this works in a different way than if there were no free choice item there. So basically, what we're seeing there is that it also has some sort of effect in the pragmatics and in a speech act theory. And finally, I'm going to talk about law-like assertions. So what I've said to you, we usually talk about them as generic contexts. So in the case of generic contexts or law-like propositions, there is no link to the actual world, but a relation to possible worlds, which could explain why Vendler noted that law-like propositions are not rendered false if no one enters the premises. So when you get something like anybody trespassing on this premises will be prosecuted, there is nothing that is, it's not true or false, at least not initially. So when we use it, we do try to match the language to the world. Thus, they can be classified as declarations in Searle's speech act theory, or they can be classified as performatives if we were to use Austin. So what we can is assume that when someone uses a sentence as 12, they declare that if someone trespasses the premises, she will be prosecuted. Nonetheless, the declaration in itself does not involve a commitment with the existence of someone who actually trespasses. Thus, they do not involve reference to the actual world. If they're classified as declaration, we can account for the pragmatic effects of Vendler noted of statements such as 12, which he calls a lack of existential import. Why is there a lack of existential import in 12? Because I am not presupposing that somebody needs to exist for 12 to be able to be uttered in some sort of sense. So there is no existential import there. And then if we take into account a speech act theory, we classify it as a declaration, and then we know why it lacks existential import and why it seems to not have a sort of truth value. So, to conclude,
I have argued that semantics that does not exhaust the effects of vendors' freedom of choice. It's not enough. If you really, really want to understand how free choice items work, you need to take into account pragmatics. You need to take into account some sort of other phenomena that are above semantics, and pragmatics has to be there. And I also try to provide a pragmatic approach to freedom of choice by analyzing different speech acts in which free choice items appear. And I use some examples of my own of Spanish, and then I use vendors' examples in English. And nonetheless, what I want to say is that a lot of more research is needed to explain all the phenomena that free choice items involve. Speech act theory in itself is not alone. We probably need to take into account some sort of implicatures and, well, free choice effects and a lot of things that surround the phenomena of free choice. But basically, if we take semantics and pragmatics, then we have a more clear picture of how it works. And finally, I want to defend, as Wendler did, that philosophy should consider the behavior of free choice items to try to solve problems which are related not only to reference, but to free will, to intention, and to high agency. And this is something that I did not analyze, but I think that would be super, super interesting to try to see how is it that when we use a free choice item, how is it that we have the intention to choose freely, and how does that interact with the agency that we have as free choosing agents in some sort of sense. So those are the references. This is an article that I published recently, and you also have the published in Cadernos Lingüísticos, that is more on Wendler. And that's it. Thank you very much. Obrigada. Gracias. Muito bem, então, como eu disse no início, quem tiver perguntas ou comentários em relação ao trabalho da Ana Clara, pode colocá-los no chat, tá? Tanto em português como em inglês, que ao final nós fazemos a discussão. Passamos agora, então, à apresentação da Letícia Meirelles, com o trabalho O Depósito Armazenou 25 mil toneladas de milho, um tipo de inversão locativa no PB. Letícia, você tem, então, a palavra por 15 minutos. Obrigada, Pablo. Boa tarde a todos. Vou compartilhar, então, a minha apresentação. Ok, então, espero que estejam todos me vendo. Bom, vamos lá. Então, o trabalho que eu vou apresentar hoje, ele foi desenvolvido por mim durante o meu estágio de pós-doutorado na UFMG, sobre a supervisão da professora Márcia Cansado, também da UFMG, e o meu objeto de estudo é um tipo de inversão locativa no português brasileiro. Bom, a inversão locativa é um fenômeno geral onde um sintagma locativo, ele ocupa a posição pré-verbal. Alguns exemplos de inversão locativa são sentenças do tipo: apareceu um corpo não identificado junto da praia apareceu um corpo não identificado, entrou um ladrão nessa casa e o locativo alça para a posição pré-verbal: nessa casa já entrou ladrão. Vendem-se livros na livraria do seu Zé, a livraria do seu Zé vende livros acadêmicos. Em sentenças do tipo em 4, o fazendeiro armazenou 25 mil toneladas de milho no depósito, o depósito armazenou 25 mil toneladas de milho. Bom, nos trabalhos em sintaxe, a inversão locativa, ela é ligada ao fato do português estar se tornando uma língua de sujeito nulo parcial e também ao fato do português ser uma língua de tópico sujeito. Contudo, as sentenças que são mais analisadas nesses trabalhos são as sentenças do tipo 1 a 3, mas as sentenças do tipo 4, com verbos como armazenar, que são verbos bitransitivos, com o argumento necessariamente locativo, que no caso dessa sentença seria o depósito, elas são muitas vezes negligenciadas nesses trabalhos.
E é interessante a gente observar que a sentença em 4, ela trata-se de uma alternância verbal, nos termos de Levi 93, porque há o apagamento de um dos argumentos, que é o agente, no caso aqui o fazendeiro, e quando o agente é omitido da sentença, o sintagma locativo é que alça para a posição de sujeito do verbo, tendo então essa sentença, que é um tipo de inversão locativa do português brasileiro. Então, meu foco vai ser na inversão locativa com os verbos do tipo armazenar. Esses verbos pertencem a uma classe chamada de classe dos verbos de mudança de estado locativo. E no verbo web, que é um banco de dados e análise dos verbos do português brasileiro, desenvolvido pela professora Márcia Cansado e Luana Amaral da UFMG e também por mim, nós temos 110 verbos que fazem parte dessa classe de verbos de mudança de estado locativo. Bom, são verbos como abrigar, acomodar, anotar, armazenar, bordar, carimbar, colocar, estocar, hospedar, entre outros, que apresentam a seguinte semântica verbal. Eles têm um conteúdo semântico recorrente na classe de que X age causando Y ficar em determinado estado em algum lugar. Então, o fazendeiro age causando as 25 mil toneladas de milho ficarem armazenadas no depósito. O aspecto lexical básico desses verbos é de accomplishment, porque eles têm um evento da ação do fazendeiro, isso causa um resultado, que é as 25 mil toneladas ficarem armazenadas no depósito. E a estrutura de papéis temáticos, portanto, desses verbos seria o agente, o fazendeiro, o paciente, as 25 mil toneladas de milho. Aí é um paciente porque ele muda de estado, passa a ficar armazenado, e o locativo, que seria o depósito. Bom, quando eu fui analisar os verbos dessa classe, eu percebi que apenas aqueles verbos que carregam o sentido de continência é que podem realizar a inversão locativa que eu estou analisando. Como assim? Vejamos as seguintes sentenças. Minha família abrigou um cachorro perdido na garagem lá de casa. O verbo abrigar, ele faz parte da classe dos verbos de mudança de estado locativo e ele apresenta, então, na sua estrutura básica, um agente, minha família, o paciente, um cachorro, e o locativo, que seria garagem, na garagem lá de casa. Só que, além desse sentido da classe, ele também apresenta um sentido mais específico no nível fine-grained, o sentido idiosincrático, que é o sentido de continência. Quando eu digo que minha família abrigou um cachorro perdido na garagem lá de casa, o cachorro ele passa a ficar contido dentro da garagem. E por isso, essa inversão locativa se realiza. Eu digo a garagem lá de casa abrigou um cachorro perdido durante a madrugada. A mesma coisa com o verbo hospedar. A recepcionista hospedou o casal em lua de mel na suíte master, em que o casal ele passa a ficar contido dentro da suíte master, então, portanto, eu posso fazer a inversão locativa. A suíte master hospedou o casal em lua de mel. E o pesquisador incluiu várias tabelas com análises quantitativas no artigo. As tabelas ficam inclusas, né? Ficam contidas dentro do artigo, então, portanto, eu posso fazer a inversão locativa. O artigo incluiu várias tabelas com análises quantitativas. Agora, vejamos os seguintes exemplos. A menina colocou o livro no baú, não posso dizer o baú colocou o livro, e a menina pendurou as roupas no varal, eu não posso dizer o varal pendurou as roupas. Isso acontece porque, embora os verbos colocar e pendurar façam parte da classe de mudança de estado locativo, eles não apresentam o sentido idiossincrático de continência. Quando eu digo que a menina colocou o livro no baú, isso não acarreta que ficou dentro do baú, que o livro ficou contido dentro do baú. Se o baú tiver, por exemplo, com a tampa fechada, ele pode ter sido colocado sobre a superfície do baú. Então, é uma relação de estar sobre, apenas uma relação de contato com a superfície e não uma relação de continência. A mesma interpretação eu tenho e a menina pendurou as roupas no varal, em que as roupas elas não estão contidas do varal, o varal não é interpretado como uma espécie de recipiente, mas sim como algo que está em contato com as roupas. No entanto, é interessante a gente observar que existem verbos que denotam esse sentido de continência, mas que mesmo assim não realizam esse tipo de inversão locativa, que é o caso do verbo anotar. O policial anotou a versão do suspeito no livro de ocorrências, mas o livro de ocorrências anotou a versão do suspeito, é a gramatical.
Eu proponho que isso acontece porque o verbo anotar, ele denota um componente de maneira, juntamente com esse componente de continência. Diferentemente do que ocorre com o verbo registrar, por exemplo. Registrar tem um sentido próximo ao de anotar, e registrar, por ter essa noção apenas de continência e não componente de maneira, pode realizar alternância. Então, eu posso dizer que o policial registrou os fatos no livro de ocorrências, o livro de ocorrências registrou os fatos. Como que eu mostro a existência de uma noção de maneira para anotar? Por exemplo, eu posso dizer o policial registrou os fatos com fotos ou com vídeo, mas eu não posso dizer o policial anotou os fatos com fotos ou com vídeo. Isso me mostra que anotar, ele tem um componente de maneira mais específica, além do componente de continência, do componente semântico de continência. Então, anotar deve ser uma ação realizada por meio de palavras, sejam essas palavras escritas à mão ou digitadas. Enquanto registrar é um tipo de ação mais ampla que não carrega o sentido de maneira especificamente em si, mas carrega o sentido de continência. Bom, então, para que essa inversão locativa aconteça, que é um tipo de alternância, nós temos a restrição semântica de que os verbos da classe de mudança de estado locativo devem denotar em seu sentido idiossincrático apenas uma relação de continência, sendo que essa relação não pode ser acrescida de outros componentes, de outros sentidos adicionais, como é o caso, por exemplo, do componente semântico de maneira. Então, é interessante observar que em outras línguas essa relação de continência também é importante para a realização de inversões locativas, como é o caso do trabalho de Levin para o inglês e de Buckenbusher 2015 para o alemão. E no português, então, esses verbos do tipo armazenar, abrigar, hospedar, eles formam uma subclasse dos verbos de mudança de estado locativo, que é a subclasse dos verbos de continência. Então, dos 110 verbos de mudança de estado locativo, 27 verbos fazem parte dessa subclasse de verbos de continência, que são verbos do tipo abrigar, acolher, acomodar, acondicionar, amoitar, aprisionar, enclausurar, esconder, registrar, trancafiar, e por aí vai. Bom, em relação à interpretação da forma alternada, como eu já mostrei para vocês, na forma básica, nós temos a estrutura temática de agente, paciente e locativo. Mas na forma alternada, o depósito armazenou 25 mil toneladas de milho, nós não estamos mais falando da mudança de local das 25 mil toneladas de milho. Então, nós não temos mais os papéis temáticos aqui de locativo e de paciente. É como se nós estivéssemos descrevendo uma espécie de propriedade do depósito, uma característica do depósito. Ele teve a capacidade de armazenar as 25 mil toneladas de milho. Então, o que ocorre é que o depósito, ele passa a receber a função semântica de container, enquanto as 25 mil toneladas de milho passam a receber a função semântica de objeto contido. Mas, se eu proponho duas estruturas argumentais distintas para o verbo, isso a princípio quer dizer que os verbos são dois itens lexicais diferentes, são uma espécie de polissemia, o que não é verdadeiro, porque armazenar nas duas sentenças, na forma básica e na forma alternada, apresenta o mesmo sentido. Então, eu proponho que ocorra um processo semântico proposto por Escher 2011, chamado de coercion. Esse é um processo através do qual um item predicador tem a capacidade de mudar a interpretação dos seus argumentos por uma série de motivações. Pode ser por motivações aspectuais, por motivações de restrição selecional, entre outros. Na minha proposta, a motivação é o sentido idiossincrático de continência que os verbos do tipo armazenar carregam. Então, quando a inversão locativa ocorre, há esse processo de coercion que faz com que haja uma reinterpretação temática dos argumentos do verbo armazenar na forma alternada. Então, esses argumentos eles passam a ser interpretados como container e objeto contido.
E é interessante ainda observar que a forma alternada, ela apresenta uma interpretação estativa. E é por isso que eu proponho chamar esse tipo de alternância de alternância estativo-locativa com verbos de continência. Bom, vejamos. A forma básica, o fazendeiro armazenou 25 mil toneladas de milho no depósito em alguns dias. Isso é uma sentença durativa itélica, portanto, trata-se de um verbo de accomplishment. Porém, com a forma alternada, o depósito armazenou 25 mil toneladas de milho por alguns dias, mas em alguns dias é ruim. Trata-se de uma sentença durativa e atélica, o que me mostra que já não é mais um evento de accomplishment. Quando a gente utiliza o teste de responder a pergunta o que aconteceu, nós percebemos que a forma não alternada, o fazendeiro armazenou 25 mil toneladas de milho no depósito, é uma boa resposta para a pergunta. Isso acontece porque é uma sentença dinâmica. Mas me parece estranho responder o que aconteceu com a sentença o depósito armazenou 25 mil toneladas de milho, o que já é uma evidência da estatividade dessa sentença. Da mesma forma, as sentenças alternadas, elas são estranhas ou até mesmo gramaticais no progressivo e com advérbios de maneira, o que são características de sentenças estativas. Então, a recepcionista está hospedando os casais nas suítes aos poucos, que é essa interpretação de progressivo, ok, mas as suítes estão hospedando os casais aos poucos, me parece estranho. A recepcionista hospedou rapidamente o casal em lua de mel na suíte master, ok, mas a suíte master hospedou rapidamente o casal em lua de mel, a gramatical, com essa leitura de maneira, porque maneira é uma característica de eventos e não de estados. Então, eu proponho que a leitura estativa é um epifenômeno do processo de coerção temática sofrido pelos argumentos verbais, né, na forma alternada, que tem suas funções temáticas reinterpretadas em papéis não eventivos, que são os papéis de container e de objeto contido. Bom, eu concluo, portanto, a minha análise acreditando ter contribuído para o estudo do fenômeno geral da inversão locativa do português brasileiro, ter colaborado para o aprimoramento das análises em semântica lexical, uma vez que a ocorrência do processo semântico de coercion até então não havia sido proposta em trabalhos do português brasileiro, e também ter mostrado que a relação de continência é um componente semântico que tem relevância gramatical, em consonância com o que eu já havia mostrado na minha tese de doutorado em 2018 para um tipo de fator de argumento verbal do português brasileiro. Eu agradeço a atenção de vocês e acessem o Verbo Web, que é o banco de dados desenvolvido por nós da UFMG e que está aberto a todo o público e que tem a versão em português e em inglês. Obrigada. Da Karina Vieira, da UFJF, com o trabalho A Estrutura Interna dos Particípios em Passivas Eventivas e Passivas Resultativas. Por favor, Karina, fique à vontade. Compartilhar minha tela aqui. Vocês conseguem ver minha tela? Pode confirmar para mim, Pablo? Sim, você consegue ver minha tela? Tá ok. Ah, obrigada. Então. Só que você tem que abrir o PowerPoint, porque não está aparecendo o PowerPoint. Não? Está aparecendo a tela que nós estamos utilizando. Gente, mas eu compartilhei o PowerPoint. Deixa eu só abrir de novo. Acho que deu problema aqui no meu PowerPoint. Acho que agora vai. Agora foi, né? Boa tarde a todos.
Então, vou falar um pouquinho sobre a estrutura interna dos particípios em passivas eventivas e passivas resultativas do português brasileiro. Esse é um trabalho realizado por mim, Karina Vieira. Eu sou mestranda do Programa de Pós-Graduação da Universidade Federal de Juiz de Fora, em coautoria com a professora Paula Armelin, do mesmo Programa de Pós-Graduação, uma professora adjunta da Faculdade de Letras, da Universidade Federal de Juiz de Fora. Essa apresentação se divide em alguns tópicos, né? Então a gente vai falar, vai ter um recorte do objeto de estudo, vamos falar um pouquinho sobre o quadro teórico, questões e hipóteses dessa pesquisa, vamos falar sobre a literatura em volta das passivas, eventivas e resultativas, a nossa proposta para essas estruturas e as considerações finais. Então, sobre o objeto em si, os particípios, eles são uma classe não homogênea, eles são empregados em diversas estruturas sintáticas de naturezas distintas e eles apresentam um comportamento bem distinto. A gente não vai trazer todas as possibilidades aqui, porque são muitas, mas o recorte específico desse trabalho fica em torno de estruturas como a prova foi corrigida e a prova está corrigida. Esse recorte se justifica porque ambas as estruturas, eles possuem uma leitura eventiva na sua formação, e eles precisam de um elemento auxiliar. Então, o objetivo desse trabalho é fornecer uma estrutura interna dos particípios nessas formações e entender melhor as diferenças e semelhanças no comportamento, né, dos particípios nessas estruturas. O quadro teórico é a morfologia distribuída, então essa pesquisa vai se desenvolver a partir de um viés sintático de formação de palavras que licencia a interação entre a estrutura interna do particípio e a sequência de núcleos funcionais que participam da estrutura. Como consequência, a gente tem uma categorização como processo sintático. Então, isso amplia a perspectiva da fluidez categorial do particípio, né? E a nossa hipótese, então, é que o particípio ele vai ser formado por uma concatenação de núcleos funcionais de natureza verbal e nominal. Quanto às nossas hipóteses e questões, né? Sobre a marcação D do particípio, a gente adota que ela vai ser realizada na camada aspecto, que também vai ser responsável por interromper a projeção estendida no sentido de Grimshaw 90. Além da camada de aspecto, a gente tem as camadas de gênero e número, posteriores a ela, e a concordância vai ser realizada via agree, que é um fenômeno trazido por Chomsky 2000-2001. Além disso, uma consequência dessa interrupção é a necessidade de uma nova camada verbal, né, que vai precisar entrar para licenciar a camada T. Essa forma verbal, a gente adota a proposta de Lunguinho 2011, que vai ser um auxiliar, e ele elenca quatro propriedades, entre elas a forma, que essa forma tem uma natureza verbal, e as relações entre os elementos que cercam o particípio e o próprio particípio vai ocorrer via agree através de um fenômeno chamado dependência morfossintática. Então, sobre a tripartição de passivas propriamente dita, há uma vasta literatura a respeito dessa tripartição, mas ela começa em Kratzer, que a partir das reflexões de Parsons, ela observa as passivas adjetivas no alemão, elas têm um comportamento diferente quando há uma anexação do advérbio ainda. Então, ela percebe essa distinção e separa as passivas adjetivas em duas, as de estado alvo e as de estado resultante, sendo que as de estado alvo são reversíveis e as de estado resultante são irreversíveis. Essa literatura, elas trazem inúmeros testes para o PB, né? Testes para dividir as passivas resultativas das estativas, mas o PB não mostra muito bem essa diferença, não fica muito claro. E só fica bem claro mesmo quando a gente se depara com particípios duplos. Então, não tem um funcionamento muito adequado. Ainda sobre a tripartição, a gente tem uma proposta do Embick, que já seguindo os pressupostos da MD, ele faz essa tripartição para o inglês. É importante ressaltar que essa tripartição é diferente da Kratzer. E ele vai propor que as passivas vão se dividir em eventivas, resultativas e estativas.
ele diz que as estativas é o que estaria mais próximo de um adjetivo e as resultativas seriam o meio termo de conteúdo sintático entre as eventivas e as estativas. Essa proposta tem algumas questões interessantes a serem erguidas, né? Então, as eventivas, a codificação da noção de agentividade é uma questão interessante a ser questionada, já que é feita no categorizador, e Harley 2013 já mostra argumentos a favor da distinção do categorizador e de voice, né, que seria um introdutor de argumento externo, além de uma inserção de argumento interno feito na raiz, e para uma proposta como a MD, que a raiz é desprovida de traços formais, não é muito interessante para a proposta. Para as resultativas, a questão também é o argumento interno, já que ele é feito no vizinho, então não fica claro por que, que tem essa distinção, né, ora colocar na raiz, ora no vizinho. E sobre as estativas, ao trabalho de Alexiado e colegas de 2014, em que as passivas adjetivais parecem ter mais estrutura verbal do que o AMB que propõe. Mas nesse trabalho aqui a gente não vai falar sobre as estativas, mas é interessante trazer esse ponto para discussão. Ainda sobre a tripartição, Alexiado e Gnostopoulos, em 2008, elas mostram a proposta para o grego, nessa proposta de tripartição para o grego, já que essa língua faz o participio com dois morfemas, com menos e com tos. Então elas mostram que o tos, os participios com tos, seriam os mais próximos com as passivas estativas do Embic. Então a gente teria um aspecto anexado diretamente à raiz, enquanto os participios com menos teriam duas estruturas possíveis. A primeira seria uma de estado-alvo e a segunda seria de estado-resultante. A proposta dessas autoras seria um primeiro esboço de crítica à proposta do Embic, isso porque elas mostram que as passivas de estado resultante seriam muito próximas às passivas de estado, às passivas de evento do eventivas do Embic. E isso elas mostram que ainda não tem uma justificativa para isso, para separar essas duas, já que as resultativas têm essa anexação de voice. Medeiros 2008, ele também tem uma proposta para tripartição para o português brasileiro. Ele tem uma inspiração na proposta da Hipólito de 99, para morfologia participial, né? No caso, a proposta de Hipólito é uma morfologia do italiano, e o Medeiros adapta para o português. A análise da autora, ela traz que diferentes núcleos funcionais, eles se diferenciam configuracionalmente. Então, esses núcleos, eles vão trazer informações de tempo, aspecto e voz. Eles vão ser uma exigência morfológica, então eles vão ser sempre um irmão de natureza, de um núcleo de natureza verbal, e os núcleos de concordância serão inseridos na morfologia. Então, nas estruturas do Medeiros, a gente tem que as eventivas, os núcleos funcionais, com traço de passivização, estão sempre acima de voz, né? As resultativas, o núcleo aspectual fica acima de vizinho, e as estativas, a gente tem um núcleo funcional estativizador acima da raiz. Quanto aos auxiliares, a gente tem que o estatuto dos auxiliares é bem discutido na literatura, e não só o estatuto, mas também o local de sua inserção. Então a gente tem um debate se ele é inserido pós-sintaticamente ou sintaticamente. Nesse trabalho, a gente adota uma inserção do auxiliar sendo sintática, através de um fenômeno chamado dependência morfossintática, que diz sobre a seleção do auxiliar, que o auxiliar faz em relação à forma nominal do verbo principal presente na estrutura. E essa relação, ela é feita via GRI, né? E essa dependência, para ela ocorrer da melhor forma possível, ela precisa de três traços na checagem, que são tempo, modo e aspecto. Essa proposta vem de Lunguinho, 2005 e 2006. Aí, voltando agora para a nossa proposta, né, a gente entende, quanto à estrutura argumental, que, seguindo os pressupostos da MD, que as raízes são destituídas de traços sintáticos semânticos, a gente vai ter um vizinho que, além de ser categorizador, vai introduzir o argumento interno, e um voice que vai introduzir o argumento externo, seguindo a proposta de Kratzer 96,
e indo a favor da proposta de Harley 2013, que fornece argumentos a favor da distinção de voz e vizinho. Sobre a estrutura interna do particípio, a gente tem a proposta da outra Massuet de 99, que vai dizer que a vogal temática verbal é inserida pós-sintaticamente no categorizador. Então, existe essa diferença aí que eu trouxe para vocês nas duas estruturas, na sintaxe e na morfologia. Quanto às propriedades nominais, a gente tem que as passivas, de modo geral, realizam concordância e os tempos compostos não, né? Então, para dar conta dessas propriedades nominais, a gente tem um mecanismo de agree. E o que vai fazer esse licenciamento dessa concordância vão ser as projeções de gênero e número. Então, nas passivas, a gente vai ter, nessas passivas estativas, eventivas e resultativas, a gente vai ter traços não valorados nessas duas projeções. Quanto à camada aspecto, a gente tem que ela é responsável pela leitura perfectiva, ela vai abrigar morfologia participial e ela vai trazer os primeiros traços nominais para a estrutura. Então, ela vai interromper a projeção estendida do verbo, no sentido de Grimshaw 90. Então, aqui eu trouxe para vocês uma estrutura da eventiva, segundo a nossa proposta. Ela tem aí uma leitura de evento, um licenciamento de agente e uma ausência de caso acusativo. A gente está usando a tipologia de Schaffer 2008, que faz com que voice tenha dois traços. No caso, como uma passiva, a gente está usando o voice passivo de Schaffer 2008, né, que só tem o traço de agente. Ele vai licenciar a entrada de agente, mas ele precisa ser feito através de outro mecanismo, né? No caso, vai ser por uma preposição. E, justamente por não ter um especificador, esse voice não vai desencadear a fase. Essa estrutura das resultativas que nós temos, ela tem leitura de evento e não tem caso acusativo. A diferença principal entre uma e outra é a ausência de voice nas duas estruturas. Então, a gente vai ter, numa passiva eventiva, o prato foi feito pela Maria. Nessa, a gente teria o prato está feito apenas. Então, nas considerações finais, a gente adotou os moldes da MD, revisitamos a literatura da tripartição de passivas e buscamos a definição dos auxiliares. Quanto às hipóteses, a gente tentou mostrar como que funciona esse comportamento categorial heterogêneo do particípio através de projeções funcionais, verbais e nominais. A marca D do particípio é inserida pelo aspecto, além de ser responsável por interromper a projeção estendida do verbo, e essa interrupção vai exigir o licenciamento de uma nova camada verbal para licenciar a camada T via agree. Essas são as nossas referências. Muito obrigada. Muito obrigado, Karina, pela apresentação. Eu que agradeço. Dando sequência, então, à sessão, nós teremos agora a apresentação da Bruna Moreira, da UNB, com o trabalho Construindo Adjetivos Disposicionais. Bruna, fica à vontade, então. O compartilhamento da minha tela, vocês conseguem ver? Sim. Só que eu comecei do final, né? Só um segundo. Ela aparece agora. Sim, tudo ok. Não estou vendo ela passando. Vocês conseguem ver? Aqui não passa. Não, né? Eu vou tentar de novo, só um segundo. Acho que agora vai.
Vocês veem agora a minha tela? Acho que sim, né? Sim, está aparecendo. A tela aparece. Consegue passar o slide? Certo. Consigo, né? Agora sim. Agora vou dar o quê? Tá. Bem, meu trabalho é intitulado Construindo Adjetivos Disposicionais, que são esses adjetivos formados no português com o sufixo vel, como lavável, quebrável, regulável, entre outros. Esse sufixo tem valor modal e origem do latim bilis, e significa passível de algo indicado pelo radical, e aqui é uma descrição lexicográfica. Esse sufixo se especializou em outras línguas, românicas e também no inglês, então eu vou usar o termo para falar de forma geral de todos esses adjetivos como uma grande classe. Bom, o que eles têm de interessante? Eles têm uma relação com a passiva e também com a modalidade, que a gente consegue ver na paráfrase, passível de ser lavado, quebrado, mas essa paráfrase não se aplica de forma homogênea a todos esses adjetivos. Então, a gente não tem, por exemplo, passível de ser adorado, não é exatamente a paráfrase mais adequada. E essa questão ocupou diversos trabalhos que tentaram explicar essa variação e também o comportamento desses adjetivos de forma geral. Os meus objetivos hoje são, de maneira geral, explicar como a gramática constrói esses adjetivos e retomar o meu trabalho de 2015 para discutir um trabalho recente de Rezende e Hesch sobre esses adjetivos no português. O que diz a literatura, de forma geral? A gente consegue dividir dois grandes caminhos de análise, as análises lexicalistas e as análises não lexicalistas, e aqui, especificamente, análises desenvolvidas no âmbito da morfologia distribuída, que explicam essa variação, seja por uma regra lexical, que seria naturalmente idiossincrática, seja explorando diferentes alturas de concatenação do sufixo e prevendo a variação na força e no sabor do modal. O que eu vou defender hoje é também uma análise não lexicalista. Não vou dizer, portanto, que há regras lexicais, regras idiossincráticas. Vou dizer que o sufixo vel é inserido sempre no mesmo ambiente sintático, e que ele expressa um tipo de modalidade especial, que é a modalidade dinâmica, que diz respeito a habilidades e disposições, e que preveria, isso que eu pretendo convencer vocês, de graça, sem custo, as irregularidades observadas. Então, não precisaria postular diferentes alturas de concatenação do sufixo. O modelo que eu vou assumir, eu não vou ter tempo de explicar, mas a gente pode conversar depois, é o modelo da sintaxe de primeira fase, da Ramchand, que decompõe a classe do verbo em três projeções. Então, o verbo pode ser, de forma máxima, decomposto em três núcleos: um núcleo de resultado, um núcleo de processo, que indica dinamicidade, então, no caso aqui, eventualidades dinâmicas, e um núcleo de iniciação, que é similar à voz. Então, isso aqui seria, por exemplo, a decomposição de um verbo como quebrar. Essa é a estrutura da minha apresentação. Eu vou falar primeiramente sobre a relação desses adjetivos com a passiva. O Assal, de uma perspectiva lexicalista, observa que esse sufixo faz o mesmo que uma passiva faz, uma passiva verbal. Então, quebrar x, x é quebrável. Faz a externalização, o complemento do verbo, e também faz a mudança de categoria, de verbo para adjetivo. Então, o sufixo tem preferência por verbo faz a mudança categorial. Segundo o autor, isso se deve a uma regra lexical passiva, e, portanto, nessa análise, a gente teria duas regras na gramática do inglês, duas regras passivas, uma para formar passivas verbais e outra para formar passivas adjetivas e esses adjetivos disposicionais. O próprio autor considera e reconhece que essa duplicação de trabalho é indesejável, mas ele analisa isso como algo que não dá para fugir, né? Já em relação ao trabalho de Outramassué e de Rezende e Hesch, a relação com a passiva é captada de forma familiar na morfologia distribuída, com um sabor de V, né, o Vzinho passivo, e seguindo Harley, e o que a gente tem aqui, não vou fazer jus à análise dos autores, mas mostrando a classificação que eles propõem, de quatro tipos de adjetivos em vel, em que a gente vê que lavável, a classe de lavável, tem um vezinho passivo, mas durável já não tem. Os autores trazem argumentos para isso. Admirável tem um vezinho passivo, que teria uma força
segundo eles, de obrigação moral, né? E amigável, por exemplo, não tem. Então, quais são os desafios, né, para essas análises? Primeiro, a duplicação de regras, que, como eu já falei. E, no segundo caso, uma certa ausência de motivação selecional. Então, você não motiva como você forma esses adjetivos na ausência de uma teoria para seleção de raiz e núcleo funcional. E eu argumento que a generalização de que o sufixo tem preferência por verbos e faz, né, entre aspas, o mesmo que a passiva é descritivamente correta e que boas descrições de fenômenos devem ser mantidas. Então, eu vou propor que o sufixo véu realize uma operação morfossintática passiva, adoto a análise do Bruning, segundo a qual a passiva é um núcleo que seleciona uma projeção não saturada do núcleo voz, e, portanto, esses adjetivos seriam uniformemente derivados a partir dessa operação. A vantagem, né, disso seria, basicamente, onerar, então, a modalidade para explicar essa variação. E a modalidade já é uma categoria que, independentemente, a gente já sabe que é sensível ao contexto e variável a partir do contexto. Então, eu vou mudar o foco da explicação para a questão da modalidade. Então, a fixação de véu nessa implementação se parece com isso. O sufixo seleciona uma projeção não saturada do iniciador, que é análogo à voz. Então, esse é o ponto de concatenação do sufixo. Passando para a expressão da modalidade, de uma perspectiva lexicalista, novamente, o Assal observa o seguinte contraste desses exemplos. Este pneu murcho é consertável e a condição da biblioteca é deplorável, não recebe a mesma paráfrase, como eu falei, não é interpretado da mesma forma. Então, consertável é o que pode ser consertado, mas deplorável não é exatamente o que pode ser deplorado, mas sim o que merece de ser deplorado, é digno de ser deplorado, ou deve ser deplorado, né? O autor não se aprofunda nessa questão, mas sugere que o conteúdo semântico do sufixo é próximo de um dos significados do modal poder. Rezende e Hesch já aprofundam essa questão, analisando o sufixo véu como expressão de modalidade circunstancial, epistêmica ou deôntica, a partir dos parâmetros já familiares da teoria da Kratzer. Então, a força do modal ora existencial, ora universal, derivando das leituras de possibilidade e de necessidade, de dever, a base modal circunstancial ou epistêmica e a fonte de ordenamento estereotípica ou deôntica. Então, as quatro classes seriam essas: lavável, um modal de interpretação de possibilidade, durável, de probabilidade, admirável, de obrigação moral, e amigável, não modal. E aqui eu aponto onde eles constroem a modalidade dentro nas suas estruturas, ora um modal existencial, ora um modal universal. Desculpa, um operador existencial ou um operador universal. Ou então, ausente, no caso de amigável. E os desafios para isso são basicamente por que o sufixo seria semanticamente vácuo em alguns casos e não em outros. E se a gente vê esse tipo de variação de modalidade no nível sentencial. E eu vou dizer que sim, eu tenho dados de Wendler e Palmer que mostram isso. Eu não tenho como colocar todos no slide, mas eu marco aqui para a gente conversar depois, se alguém achar interessante. E eu vou propor que o sufixo véu, na verdade, expressa modalidade dinâmica, que diz respeito a habilidades e disposições. Então, ele não vai ter todo esse aparato de ser ora um modal circunstancial, ora epistêmico, ora deôntico. Eu vou derivar essas leituras desse tipo de modalidade. Essa modalidade é especial no sentido de que a gente não entende direito como ela funciona ainda. É desafiador, por exemplo, captar a sua força quantificacional, segundo Haeckel, porque uma força existencial parece um pouco fraca, para dizer quebrável é o que quebraria em um mundo possível, né? Mas uma quantificação universal parece muito forte, então essa é uma questão desafiadora. Eu analiso como existencial, seguindo Haeckel, que seria a outra face de uma quantificação genérica de situações. Então, de forma genérica, seria o que, em geral, quebra, né? Pode quebrar. A base modal da modalidade dinâmica, eu vou seguir o trabalho da Brennan, que diz que ela é composta de propriedades, não de proposições, e por isso eu consigo mostrar a diferença de variação de interpretação desses adjetivos. Essa base modal é introduzida por frases do tipo em virtude de, propriedades que estão ancoradas ao sujeito desse modal, desse adjetivo, no caso.
e uma fonte de ordenamento estereotípica ou deôntica. E aqui eu vou mostrar o raciocínio modal que está por trás dessas classes. Então, o vaso é quebrável ou passível de ser quebrado em virtude de suas propriedades. E essas propriedades seriam material, espessura, qualidade, constituição física. Propriedades que a gente depreende de forma objetiva. Já o filme é deplorável, é digno de ser deplorado, em virtude de suas propriedades, com tema, narrativa, fotografia, música, e essas propriedades, elas são subjetivamente apreendidas. Então, eu tenho aqui a diferença entre um predicado subjetivo e um predicado objetivo. E como eu vou analisar isso, eu vou dizer que quebrável, ele é compatível com uma leitura de possibilidade, e deplorável é mais compatível com uma leitura avaliativa, subjetiva ou verídica, e que a leitura de possibilidade, na verdade, é trivialmente verdadeira. Ela simplesmente é amenizada, né? E mais evidência para isso é o fato de eu poder ter adjetivos que são ambíguos. Esse tipo de ambiguidade não é prevista nas outras análises. Então, a decisão é condenável no sentido de passível de ser condenada por um juiz, né, em virtude de suas propriedades, e aqui eu estou falando de propriedades materiais, no termo jurídico, de ser lesiva, transgressora, ilegal, tipificada como um crime. Então, nesse caso, a decisão é condenável. Mas eu posso ter também um predicado subjetivo, a decisão é condenável, digna de ser condenada, em virtude de suas propriedades. Ela é imoral, vil, grave, negativa, mas isso é o meu julgamento pessoal, o que eu considero condenável, pode ser, não ser o que você considera condenável, e, portanto, eu tenho aqui a leitura de possibilidade, nesse caso, passível de ser condenado, um crime passível de ser condenado, ou uma decisão passível de ser condenada, e aqui eu tenho a leitura avaliativa, a leitura subjetiva ou verídica, em que essa leitura de possibilidade é amenizada. Na sequência, eu mostro nas estruturas que o que eu estou propondo é que o sufixo vai sempre ter a mesma altura de concatenação, mas a estrutura que ele vai herdar é diferente a partir de diferentes bases verbais que vão servir de afixação. Então, quebrável, por exemplo, é passível de ser quebrado, vai ter uma estrutura completa com as projeções de resultado, de processo, e ele vai ser relativizado a certas propriedades, né, relevantes para esse evento de quebrar. Já amável, no sentido digno de ser amado, que é amado, numa leitura avaliativa, ele tem uma estrutura que só prevê no sistema da Ramchand o núcleo de iniciação e um DP remático, que é um codescritor do estado. Então, aqui eu tenho propriedades relevantes para amar, né, para despertar amor, de natureza bastante diferente das propriedades relevantes para o evento de quebrar. E uma estrutura ambígua, e aqui eu trago o exemplo de bebível, em que eu tenho o DP que é submetido ao evento, ele é uma espécie de experienciador, né, que seria correferenciado com aquele que inicia o evento, ele tem as duas leituras, né, passível de ser bebido, um líquido passível de ser bebido, porque porque é líquido, porque não é sólido, então objetivo, algo objetivo, mas pode ter também a leitura, algo bebível no sentido de ter um gosto suportável, né, então não tá horrível, tá bebível. E aqui é a minha avaliação pessoal, mais uma vez, né, então na presença de qualquer iniciador senciente, eu tenho a possibilidade de uma leitura avaliativa. As minhas considerações finais. Essa proposta permite eliminar a redundância de análises prévias entre regras, aqui tem um erro, né? Regras sintáticas ou lexicais, retendo, contudo, seus méritos, né? A descrição do fenômeno. Ela é mais econômica porque não postula diferentes alturas de concatenação do sufixo e nem diferentes forças e sabores para o modal. Então, eu tenho sempre o mesmo tipo de modal. E eu defendo que esse é um caminho de análise promissor para explicar a construção desses adjetivos no português e potencialmente em outras línguas. Aqui são as minhas referências, e eu agradeço. Obrigada. Muito obrigado, Bruna, pela apresentação.
Bom, e agora nós teremos a última apresentação dessa sessão, que será de Elizabeth Ferreira, com o trabalho intitulado Predicação Secundária Depictiva, Small Clause, Concordância e Derivação. A Elizabeth se encontra na sala? Vocês estão me ouvindo? Ah, perfeito, sim. Eu estou tentando compartilhar só um momentinho a janela. Tá bem, por favor, fica à vontade. 15 minutos, tá? É porque aqui não me aparece a opção de compartilhar o PowerPoint. Eu só consigo compartilhar a aba do Google. Alguém consegue me ajudar? Vamos tentar aqui. Vocês estão vendo a tela, né? Gente, estou com problemas técnicos. Não consigo compartilhar o PowerPoint. Oi, a professora Elizabeth, está conseguindo fazer o compartilhamento? Não. Eu não estou conseguindo ver a opção. Ou embaixo a gente tem compartilhar no Sim. botão do meio. Aí vai em compartilhar a tela. Sim. Cliquei. Aí vai aparecer de tela cheia, janela. Aí a senhora pode botar em tela cheia e seleciona o seu arquivo. Ah, tá. Vamos ver se deu certo. Vocês estão vendo? Positivo, entrou aqui. Aí já está na tela cheia. Pode começar, tá. Professora. Então tá. Tá passando também, né? Então, boa tarde a todos. O nosso trabalho é intitulado Predicação Secundária Depictiva, Small Clause, Concordância e Derivação. Eu sou estudante de doutorado na Universidade de Brasília e sou orientanda da professora Helena Guerra Vicente. E esse trabalho que eu vou apresentar hoje é o resultado da minha dissertação de mestrado. O objetivo dessa apresentação é resumir os principais resultados de Ferreira 2017, né? Como eu disse, a minha dissertação a respeito de predicação secundária depictiva no português brasileiro. E o roteiro dessa apresentação é o seguinte. Primeiro eu vou fazer uma introdução do tema e apresentar as principais questões que motivaram a minha pesquisa. Em seguida vou apresentar algumas características brevemente, né, das construções depictivas. Depois eu vou tratar de alguns argumentos em defesa de uma small clause nessas construções. Na sequência eu vou resumir a proposta de derivação apresentada na dissertação, e por fim, vou apresentar algumas considerações finais. Então, vamos lá. O nosso objeto de estudo são as chamadas construções de predicação secundária depictiva no português brasileiro, como os dados que estão exemplificados em 1 e 2. Então, na sentença 1, o João leu a carta cansado, o adjetivo cansado, ele é um depictivo, orientado para o sujeito da oração matriz. E na sentença 2, o João comeu a carne crua, nós temos um adjetivo depictivo, crua, que se orienta para o objeto direto da oração matriz. Nessas duas sentenças, o que acontece é que nós temos um único argumento que participa de duas relações de predicação. Então, portanto, ele vai receber dois papéis temáticos, né? No caso de um, nós temos o DP, o João, que vai receber um papel temático tanto do predicado primário quanto do predicado secundário, que no caso é o adjetivo. E em dois também, né? O predicado da oração matriz comer vai atribuir um papel temático para o DP, argumento interno, e ele também vai receber um papel temático do adjetivo. Essas sentenças, elas estão presentes em muitas línguas do mundo, e as suas propriedades sintáticas e semânticas têm sido um objeto de intensa discussão. Então aí eu cito alguns trabalhos que são clássicos, né, sobre o assunto,
E no caso do português brasileiro, nós temos os importantes trabalhos da Leda Bisol, Foltran, Marcos Carreira, para citar alguns. Do ponto de vista da sintaxe, uma das principais questões que se coloca com relação a essas sentenças é como representar estruturalmente a relação de predicação firmada entre o depictivo e o argumento a que ele se refere. Então, uma possibilidade de análise, já proposta na literatura, é de que ocorreria uma simples adjunção do depictivo a alguma projeção da oração matriz, né? Então, sem a formação de uma mini oração. Essa linha de análise, ela é defendida por autores como Foltran, Carreira, Lúcia Lobato. Já uma segunda possibilidade de análise é supor que, nessas construções, ocorre a formação de uma small clause, né, de uma mini oração formada por um sujeito e um predicado, mas que não tem flexão verbal, né? Então ela prescinde de finitude. E dentro dessa segunda possibilidade de análise, ainda tem a questão de se esse sujeito da small clause é ou não uma categoria vazia do tipo prosão. O nosso trabalho, ele defende essa segunda possibilididade, que é a da formação de uma small clause na construção depictiva. No entanto, a gente dispensa a categoria prosão. Uma segunda questão que motivou a nossa pesquisa, do ponto de vista da sintaxe, né, o nosso foco é a sintaxe, é qual seria o mecanismo de concordância operante na derivação desses dados. E essa questão, ela é particularmente relevante porque ela é pouco explorada nos trabalhos anteriores sobre o português brasileiro, no sentido de que pouco se deu atenção a explicar, detalhar esse mecanismo de concordância, né? Embora o PB seja uma língua em que a concordância entre o depictivo e o argumento a que ele se refere seja uma língua que evidencia morfologicamente, né? Diferentemente do que acontece no inglês, por exemplo. Então, passando agora por uma breve caracterização das construções depictivas, uma primeira propriedade que nós podemos destacar é a opcionalidade do depictivo. Então, isso significa que ele pode ser retirado da sentença sem que haja modificação na relação estrutural entre os demais constituintes. Então, isso está ilustrado em 3 e 4. Em 3, por exemplo, nós temos a sentença: Rita dirigiu o carro bêbada, com o depictivo. De bêbada é o depictivo. E a sentença: a Rita dirigiu o carro sem o depictivo, continua sendo bem formada. Então, nós conseguimos retirar o depictivo sem problemas. E o mesmo acontece na sentença em 4. O Pedro comprou as cenouras cruas, nós podemos ter também a sentença: o Pedro comprou as cenouras, e a sentença continua bem formada. Esse fato a respeito desses predicados secundários, ele indica que os depictivos não fazem parte da grade argumental da oração matriz. E tem sido levado em consideração na literatura para analisá-los como adjuntos, já que eles não integram a grade argumental. Por outro lado, o DP a que se refere o depictivo, ele é um argumento, sim, da oração matriz. Outra característica das construções depictivas é o fato de que não é possível a substituição por uma oração encaixada com o tempo finito. Então, portanto, nós podemos ter o João chegou cansado, mas não podemos ter o João chegou que é cansado. Isso é diferente do que acontece no caso das construções de small clause complemento, como essa que está em 6A. Eu considero Maria inteligente, eu consigo substituir por eu considero que Maria é inteligente. E, por fim, uma última característica das construções depictivas é o fato de que o depictivo geralmente expressa uma propriedade do tipo stage level, ou seja, uma propriedade transitória, né, não permanente. E ele denota uma eventualidade que está ancorada no tempo do evento da oração matriz, do tempo do evento da predicação primária. Por isso, as paráfrases dessas construções são feitas geralmente com o conectivo quam e com a cópula estar. Para a sentença 7, por exemplo, o João leu a carta cansado, a paráfrase adequada seria: o João estava cansado quando leu a carta. E para a sentença em 8, o João comeu a carne crua, a paráfrase adequada seria: a carne estava crua quando o João a comeu.
Então, essas paráfrases evidenciam a coincidência temporal entre as duas eventualidades, a da oração da predicação primária e a da predicação secundária. Vamos partir agora para alguns argumentos em defesa de uma small clause nessas construções que apresentamos na dissertação. O primeiro passo dessa argumentação passa pela constatação de que o depictivo não é um subconstituinte do DP a que ele se refere. Ou seja, o depictivo não forma um constituinte nominal com esse DP. E uma das evidências assim, discutidas na literatura é a pronominalização. Então vejamos, por exemplo, uma sentença como 9A. O Pedro contratou a mulher grávida, que é ambígua entre uma interpretação depictiva do adjetivo e uma interpretação atributiva, né, do depictivo. Partindo do pressuposto de que o pronome ela substitui todo o DP, nós vemos que na sentença 9B, o Pedro contratou ela grávida, que veicula a leitura depictiva, esse adjetivo grávida ele não foi incluído na pronominalização, o que sugere, então, que ele está fora do DP. Já na leitura atributiva, essa em 9C, o Pedro contratou ela, toda a sequência, a mulher grávida, é substituída pelo pronome. Então, isso indica que nessa leitura, o adjetivo é um subconstituinte do DP. A voz passiva é uma outra evidência de que o depictivo não é um subconstituinte do DP. E, resumidamente, o que esse teste mostra é que a tentativa de mover toda a sequência nome mais adjetivo para a posição de sujeito da passiva, ela resulta em uma frase gramatical quando a gente está tratando da leitura atributiva, que é o caso aí de 10B. O carro azul foi comprado pelo Fábio, né? Derivada, digamos assim, dessa sentença em 10A. O Fábio comprou o carro azul. Mas na leitura depictiva isso não ocorre, não é possível você trazer toda essa sequência para a posição de sujeito. O que é evidenciado pelo dado em 11B. A carne crua foi comida pelo Fábio, não é gramatical. Nesse caso, necessariamente, o depictivo crua tem que ficar encalhado, que é o caso aí evidenciado em 11C. A carne foi comida crua pelo Fábio. O segundo passo da nossa argumentação foi mostrar que, embora o depictivo não forme um constituinte nominal com DP, ele forma, na verdade, um constituinte com uma categoria vazia, que é o seu sujeito estrutural. E essas evidências na dissertação foram importadas para o português brasileiro a partir do trabalho de Legendre sobre o francês. Então, as evidências que ela trouxe para o francês, a gente consegue também aplicar ao português brasileiro. Uma dessas evidências que a gente trouxe diz respeito à teoria de ligação, né, tem relação com comportamento de pronomes e anafóricos. E esses exemplos em 12 e 13 ilustram, vamos analisar eles rapidinho, né? Eles ilustram predicados depictivos orientados para o objeto direto. No caso, o depictivo satisfeita se refere ao objeto, a Maria, nessas sentenças, e isso se evidencia pela concordância. O que o contraste em 12 mostra é que quando nós inserimos um anafórico dentro da predicação secundária, esse anafórico só pode ser correferencial com o DP objeto. Ele não pode ser correferencial com o DP que funciona como sujeito da oração matriz. Então a sentença 12B ela é ruim, ela é gramatical. O João contratou a Maria satisfeita consigo mesmo. Já as sentenças em 13, que contém um pronome dentro da predicação secundária, elas vão exibir o comportamento contrário, certo? O pronome, nesse caso, ele só pode ser correferencial com o DP sujeito da oração matriz, mas não pode ser correferencial com o DP objeto da oração matriz. Então, não podemos ter 13A. O João contratou a Maria satisfeita com ela. O ponto principal aqui é que a proposta de formação de uma small clause que compreenda o depictivo e uma categoria vazia como sujeito explica esses fatos observados que nós acabamos de discutir. Desde que se considere a small clause como um domínio de ligação para anafóricos e pronomes,
e desde que a gente estipule a coindexação da categoria vazia com o DP, objeto da oração matriz. Então, nessa análise, a sentença em 14A vai ser agramatical com o pronome, porque haveria aí, então, uma violação do princípio B da teoria de ligação, uma vez que o pronome estaria ligado dentro desse domínio. Por sua vez, 14A vai ser gramatical com o anafórico, porque o anafórico estaria ligado dentro do domínio em respeito ao princípio A. A sentença em 14B, ela exibe o comportamento contrário, né? Então, ela seria gramatical com o pronome, porque aí ele não está ligado em seu domínio, que o domínio sendo considerado é small clause, mas ela é agramatical com anafórico, porque ele não está ligado no domínio. As análises que prevejam o TP em vez de small clause, né, como único domínio para sentenças como essas, não explicam a distribuição complementar observada. Então, essa seria uma vantagem da análise de small clause em relação a outras propostas. Passando agora para o final da apresentação, em que a gente vai resumir a proposta de derivação, vou apresentar primeiramente alguns pressupostos que são relevantes para a nossa derivação. Primeiro, a constatação de que existem small clauses, então, nessas construções depictivas. E, a partir disso, nós vamos supor que a small clause de objeto se adjunge à projeção de vezão P e a small clause de sujeito se adjunge a vezinho P. Também é um pressuposto que estamos adotando que o DP pode ter mais de um papel temático e isso vai explicar a dupla atribuição de papel teta ou DP. Estamos considerando também que o movimento se reduz a aplicações de operações de copy e merge, e não é, portanto, uma operação independente do sistema. Vamos defender também que o sistema permite instâncias do que é denominado movimento lateral, né, sideward movement. E a concordância, na nossa análise, vai ser estabelecida pelo mecanismo de agree, de Chomsky 2000 e 2001, tanto no âmbito da predicação secundária, quanto no âmbito da predicação primária. E, por fim, com relação à estrutura da small clause, nós vamos supor que ela é uma projeção do tipo ASP-P, uma projeção funcional, uma categoria funcional, de modo que o núcleo ASP é considerado uma categoria phi incompleta. É defectiva porque ASP prescinde do traço de pessoa. Então, só para detalhar a estrutura da small clause, ela é algo mais ou menos nesse sentido, que está representado nessa árvore. Nós vamos ter uma projeção. Primeiro, a gente vai ter o merge do DP com o adjetivo, e depois esse sintagma adjetival é selecionado pelo núcleo ASP, que é a projeção funcional. Posteriormente, esse DP vai se mover da posição de spec de AP para a posição de spec de ASP-P. Então, para ilustrar a derivação com uma sentença, vamos pegar a sentença: o João leu a carta cansado, em que nós temos um depictivo orientado para o sujeito, e detalhar como ocorre a derivação e a concordância na small clause. Então, como eu disse, primeiro nós temos a formação do sintagma adjetival a partir do merge do DP com adjetivo. E nessa configuração, depois que ocorre o merge de ASP, os traços não interpretáveis de ASP vão funcionar como uma sonda para os traços interpretáveis do DP. E então estará estabelecida essa relação de sonda e alvo. À direita, então, a gente já tem a sequência, depois que ocorre a relação de agree, em que os traços não interpretáveis de ASP-P já foram valorados, o DP pôde se mover para a posição de spec de ASP-P em razão de um traço EPP de ASP, porém, um traço não interpretável de caso do DP não foi valorado justamente porque ASP é considerado uma sonda defectiva. Né, de acordo com Chomsky, quando acontece isso,
embora a ASP tenha os seus traços valorados, ele é incapaz de valorar o traço de causa. Professora, perdão, faltam dois minutos, tá? Sim, já estou concluindo. Posteriormente, o DP vai sair dessa posição de spec de ASP-P para alguma posição na oração matriz em que ele vai receber um papel temático. No caso da construção de predicação secundária depictiva de sujeito, esse DP vai se mover para a posição de argumento externo em vezinho P. Aqui, a derivação está resumida, bem esquematizada, só para deixar assim, para realmente diferenciar essas duas construções. No caso da construção depictiva orientada para o objeto, o DP vai se mover da posição de spec de ASP para a posição de argumento interno dentro do VP, diferentemente do que acontece no de sujeito. Então, nossas considerações finais são essas, que Ferreira, 2017, defende a formação de uma small clause adjunta de categoria ASP sem prosão como sujeito e utiliza o mesmo mecanismo, agree, para explicar as duas relações de concordância de que participa o DP. Os passos futuros da nossa pesquisa, que nós já estamos desenvolvendo no doutorado, estender a análise, essa análise para outras possibilidades de orientação do depictivo no português brasileiro. Essas são as nossas referências. Muito obrigada. Muito obrigado, Elizabeth. Eu parabenizo, então, a todas as pesquisadoras pelos trabalhos interessantíssimos que foram apresentados. Vou dar início, então, à sessão de debate, e eu vou fazer, então, as perguntas que foram apresentadas aqui pelo pessoal que está assistindo a transmissão, na ordem das apresentações, tá? E as primeiras que foram feitas, então, para cada apresentadora, para que, pelo menos, cada uma tenha a chance de responder uma pergunta, tá? Mas eu acredito que nós tenhamos tempo para discutir todas. Então, a primeira pergunta para Ana Clara foi feita pela Luana de Conto. Since you assume there's a speech act aspect concerning free choice phenomena, how do you see Kierkegaard's 2013 analysis? For Kierkegaard, freedom of choice is a form of grammaticized scalar implicature. What would be the limitations of an analysis of free choice that does not contemplate the speech act? So thank you very much for the question. I did not get into the semantics part of my proposal because I wanted to focus on the speech act part, but I do not use Kierkegaard. Kierkegaard assumes that any is an existential, and as I said in the semantic, in the brief things that I said in the semantic part, I analyze it as a universal, and I assume that there are two covert operators, a for all and an exhaustification. We using Kratzer and Shimoyama's alternative framework and also Menendez-Benito and Aloni's work. So I do not take into account Kierkegaard, mainly because I am convinced that it is a universal. So his free choice implicator will be no problem for me because I do not deal with it with a free choice implicator. And then the pragmatics part, the speech act theory would be something like what I tried to defend there, something separated, but that would help us to understand how free choice items work. I think that that's, to be brief, that would be the answer. And also in the Cadernos de Linguistica, I have the semantic analysis and at my isogloss paper, that there you have my semantic framework, which is not Kierkegaard's. So that's it. Thank you. Obrigado, Ana Clara. Uma pergunta, então, para a Letícia, feita pela Luana Amaral. Letícia, os verbos que têm movimento metafórico, tipo criação de imagem, por exemplo, vão entrar na alternância? Talvez o registrar seja desse tipo, porque o movimento é metafórico, certo? Primeiro, obrigada, Luana, pela pergunta. Eu fiquei com essa dúvida, porque quando a gente tem esses verbos de criação, do tipo carimbar, bordar, eles não realizam essa alternância, exatamente porque tem a criação, né, de um carimbo, né, e também do bordado, ou até mesmo matricular, né, que também
gera lá a matrícula. Então, a gente tem sentenças do tipo... A moça bordou uma flor na roupa, que seria, né, da classe dos verbos de mudança de estado locativo, mas aí a gente não tem a roupa bordou a flor. E aí você tem a criação aí do bordado, né, a criação da imagem. Agora, com registrar, embora a gente tenha, talvez a gente possa ter a criação de um registro, ele realiza essa alternância. Então, me parece que ele não está lexicalizando esse processo de criação do registro, mas sim a ideia apenas de continência mesmo, quando a gente tem, né, eu registrei os fatos no livro de ocorrência, os fatos ficam contidos ali, né? Talvez o registro dos fatos fique contido dentro do livro de ocorrências. Mas, interessantemente, isso não acontece com os outros verbos de criação, do tipo carimbar, bordar, matricular, e por aí vai. Ou cadastrar, né? Que aí você faz o cadastro. Então, se você cadastra... eu cadastrei meu filho no sistema da universidade. O sistema vai dar, né? Porque a gente tem uma leitura metafórica. Mas eu cadastrei meu filho... no Enem, aí parece que o Enem, no site do Enem, o site do Enem cadastrou meu filho, já não é tão bom. Apenas a gente tem, quando a gente mexe com computador, que eu só estou pensando em exemplo de computador, quando a gente mexe com computador, tem essa leitura metafórica, né, do computador meio como a gente, mas eu cadastrei na lista de espera. Eu cadastrei o nome do meu filho na lista de espera. A lista de espera cadastrou o nome do meu filho no DA. Certo? Então, eu tenho que pensar por que registrar seria o único desses verbos que parece fazer a alternância. Sim. Obrigado, Letícia. Obrigada. Temos aqui uma pergunta para a Bruna. A pergunta da Elizabeth Ferreira. Bruna, a possibilidade de introduzir um agente nessas construções é compatível com a sua análise? Amável por, quebrável por, existem tais sentenças? Sim. Na literatura já está mostrado que esses adjetivos são compatíveis em geral com biphrases genéricas. Então, isso o Chapin mostra... esse pneu é reparável, é consertável por qualquer pessoa, mas não esse pneu é consertável pelo Harry. E a outra Masue fala sobre isso também no trabalho dela, e inclusive o teste de não aceitação de biphrases com esses subjetivos é que leva ela a postular que essa classe não tem um V. E então, na minha tese, o que eu mostro é que as coisas não são tão simples assim no português, a gente não tem... Claramente, a gente tem uma aceitação baixa desses adjetivos subjetivos com biphrases, mas elas não são impossíveis. Isso é invejável por uma pessoa... tem vários exemplos, inclusive todos os exemplos de língua, enfim, de dados reais de língua, com biphrases, com advérbios. Então, o que eu vou mostrar é que quando esse núcleo faz essa operação passiva, ele pode, vamos dizer... opcionalmente quantificar, fazer a quantificação genérica desse argumento. Então, existe a possibilidade ou não, e ele parece ser mais restrito com a classe, com essa classe subjetiva. Então, é um caminho compatível com a minha análise, é esse o caminho. Mas sim, se você olhar para a análise da outra Masue e da Resende Hash, você vai dizer que realmente eles não são bons, porque eles são muito restritos. Muito bem. Obrigado, Bruna. Uma pergunta aqui para a Elizabeth, foi feita pela Paula Armelin. Baker, 2003, propõe que o adjetivo não licencie argumentos precisando de projeções adicionais. Na sua estrutura, o spec de A é argumental. Você conhece esse trabalho ou dialoga com ele? Obrigada pela pergunta, Paula. Então, na dissertação, eu chego a mencionar que é possível que essa projeção AP seja um pouco maior, né? De repente, um Azinho P acima do AP. Mas, de qualquer forma, essa questão depende muito também de como nós vamos definir predicação,
se a gente vai definir que a predicação, o sujeito do predicado é aquele que se encontra no spec de uma categoria, enfim, uma categoria XP, que seria a ideia, mais ou menos, da small clause do Stowell. Então, o que eu tenho a dizer é que o meu trabalho ele é compatível com a possibilidade, sim, de expandir esse sintagma adjetival. Mas, por não ter encontrado evidências de que teria alguma estrutura a mais, a gente acabou optando por uma small clause um pouco mais simples, uma small clause à la Stowell, combinada com essa projeção funcional ASP. Espero que tenha conseguido responder. Obrigado, Elizabeth. Voltando agora, então, uma outra pergunta para a Letícia. Foi feita pela Marta Scher. Ela te parabeniza pelos dados, que são muito interessantes, e pergunta qual seria a relação dos casos analisados por você com casos como a bateria do celular está carregando, o celular está carregando a bateria. Na verdade, nenhuma. Quando a gente tem... Primeiro, obrigada pela pergunta. Quando a gente tem essas sentenças do tipo a bateria do celular está carregando, a gente tem um sintagma composto a bateria do celular que está denotando uma relação de parte todo, certo? Então, a bateria é uma parte do celular que é o todo. E aí, sintagmas que denotam essa relação de parte todo, eles podem ser desmembrados. Então, aí a gente pode falar o celular está carregando a bateria, e quando é desmembrado, todo alça, enquanto a parte fica nessa posição pós-verbal, certo? E isso acontece com diversos sintagmas que denotam essa relação de parte todo. A gente tem, por exemplo, o cachorro mordeu a perna da menina, a gente tem aí a parte, né, perna e toda menina, o cachorro mordeu a menina na perna, a menina alça, né, para essa alça, não, a menina fica na posição mais alta de objeto, enquanto a perna passa para uma posição de adjunção. Então, não tem a ver com a relação de continência, tá? Seriam outros tipos de dados que são analisados, se ela quiser, né, alguma referência, no trabalho de Cansado 2010. É o tipo de alternância parte todo, português. Certo. Obrigado, Letícia. Mais uma pergunta aqui para a Bruna. Eu acho que ela já estava respondendo ali no chat, mas ela pode fazer, então. A pergunta foi a seguinte, da Luana de Conto, tá? Você prevê que os predicados que têm apenas a leitura de possibilidade barrem a leitura subjetiva? Imagino que quebrável, por exemplo, passe em testes de predicados subjetivos da mesma forma que deplorável. Pensando no teste de subordinação a verbos de julgamento, que licenciam predicados subjetivos, me parece que essas duas sentenças são ok. Um, eu acho esse filme deplorável. Dois, eu acho esse vaso quebrável. Nesse caso, quebrável também poderia ser considerado um predicado subjetivo. Obrigada, Luana. Comecei a responder a sua pergunta no chat por medo de não dar tempo e você ficar sem resposta. Ele não passa em testes de subjetividade, no sentido de não proporcionarem a discordância perfeita que é típica de predicados subjetivos, do tipo, eu acho ele lindo, aí você diz, eu não acho, eu acho ele feio, e a discordância perfeita, nenhuma de nós está certa. Isso acontece com verbos também. Fulano venceu o debate político, aí você diz, não, eu acho que ele perdeu, e a gente não chega a uma conclusão de quem está certo. No caso de quebrável, se você diz o vaso é quebrável, eu acho o vaso quebrável, eu digo eu não acho, a gente joga o vaso no chão, a manifestação da disposição de quebrar, ela pode ser vista. Então, é evidencial. Então, uma das partes está correta. Então, quebrável, eu não preciso dizer que ele barra, basicamente eu estou usando o que a gente já tem de modalidade. Modalidade é contextual, então quando eu tenho propriedades subjetivas, eu tenho a possibilidade quando eu tenho propriedades subjetivas, eu tenho possibilidade de uma interpretação subjetiva do adjetivo derivado. Certo. Eu já vou aproveitar e fazer uma pergunta minha, Bruna, que acho que nós temos bastante tempo aqui. Eu fiquei pensando naqueles exemplos clássicos do Sandman, do Rocha, que são derivados de substantivos como prefeiturável e presidenciável, e como eles se encaixariam nessas estruturas. Muito bom.
Obrigada. Esses adjetivos, presidenciável, prefeitável, e eu reúno outros na tese, instagramável, e outros, facebookável, vários que eu já testei, na forma escrita também. Como eu estou tratando de uma teoria que fala de uma estrutura verbal, né? A decomposição que eu apresento é uma decomposição verbal. Então, eu tenho que, de alguma forma, supor que esses nomes entram num template verbal, algo do tipo que você poderia falar, instagramar. Então, você cria o verbo instagramar e, a partir disso, você consegue criar também o adjetivo derivado. Então, essas formas são acomodadas, assumindo que existe um certo... É bem cara de lexicalismo isso, né? De que você forma palavras com base em outras palavras. Então, eu acomodo eles na minha análise dessa forma. Eu assumo que eles entrem no mesmo template dos outros. Ainda que não sejam... Passível de ser tornado presidente, passível de ser tornado prefeito. Perfeito, mas ainda que eles não sejam atestados, assim, como prefeitar ou presidenciar. Exato. Não tem presidenciar e nem prefeitar, né? Mas sim, seria mais ou menos essa etapa necessária. Entendi. Para formar o objetivo. Bruno. Obrigada. Perfeito. Temos mais uma pergunta para a Letícia. Foi feita pela Mariana Gomes. Alguns trabalhos têm apontado alçamentos de locativas para a posição do sujeito como resultado de contato do PB com línguas indígenas e africanas. Você tem acompanhado esses trabalhos? E, se sim, como você os relaciona com a sua pesquisa? Obrigada pela pergunta. Não, eu não conheço esses trabalhos de contato, inclusive se ela puder me passar algumas referências para eu poder pesquisar. Mas o que eu posso dizer é que eu acredito que esse tipo de inversão locativa que eu estou analisando, ele se difere dos demais no sentido de que é uma alternância verbal prototípica. Assim, enquanto as demais inversões locativas acontecem, na maioria das vezes, com verbos inacusativos, e aí a motivação é que o português é uma língua de sujeito parcial nulo, ou então acontece até mesmo, né, com adjuntos, que é o caso lá do exemplo da livraria do seu Zé, que eu dei, então, não seriam alternâncias verbais, no sentido de que há um apagamento de um argumento e o alçamento de outro, sabe? Então, é um tipo de inversão locativa um pouquinho diferente das que são mais estudadas em sintaxe. Mas eu não conheço esses trabalhos de contato. Se ela puder me passar as referências no chat, eu agradeço. Perfeito. Eu tenho uma perguntinha também para ti, Letícia. Tu apresentas uma análise, então, fundamentada na coerção da estrutura temática, né, desses verbos, assim. E eu queria te perguntar, assim, se tu não tentaste fazer uma análise de decomposição de predicados que talvez possibilitasse essa alternância a partir da mesma estrutura, ou de uma estrutura derivada ou similar, dos dois casos de... Né, os dois casos da alternância de armazenar, por exemplo. Então, na decomposição de predicado, a decomposição... Mentira, não tentei, não. Já ia falar que a decomposição ia aparecer a mesma. Não, não tentei propor uma nova decomposição. A única coisa que eu fiz foi o seguinte, né? Na classe, na estrutura básica, seria o sentido idiosincrático contido dentro da raiz, na linguagem de decomposição, que motivaria, né, que licenciaria a ocorrência da alternância. Só que aí, por que eu trabalhei só com papéis temáticos? Porque eu fiquei pensando que isso ia estar violando a hierarquia temática, certo? Quando a gente pensa assim, se mantivesse os papéis, a gente teria um locativo na frente de um paciente, isso violaria a hierarquia. E eu falei, não, então parece que não é isso que acontece, então o que acontece é essa coerção temática, e aí, portanto, a hierarquia não é violada, que é como se fosse possuidor e coisa possuída, continente e coisa contida, né? Container e coisa contida. Mas em termos de decomposição de predicados, não tentei. Posso pensar. Sim, até porque justamente uma hipótese de coerção, ela salva o que seria uma hierarquia temática, né? Mas numa decomposição de predicados, talvez não se precise especificamente da noção de hierarquia, né? Sim. Pode ser derivado da estrutura, as diferentes realizações da alternância, né?
Mas, assim, isso é só uma questão mesmo, até porque eu não saberia também como estabelecer essa estrutura, até mesmo porque tu não estás considerando uma nova classe, né, verbal, assim, esses verbos são considerados como da classe dos verbos de mudança de lugar. Bem, eu teria até uma outra questão aqui que diz respeito a essa noção de maneira também, que ela parece dar a entender que a estrutura tem alguma relação com isso, justamente porque quando entra alguma maneira específica, ela barra, né, a realização da alternância, se eu entendi. Essa é a restrição, sabe? Sim. Interessante. Muito bem, eu acho que temos mais uma pergunta aqui da Marta Scherri para ti, Letícia. Bom, ela pergunta aqui se esses casos, ainda assim, né, como resposta ao teu comentário anteriormente, será que esses casos mencionados não têm algo macro em comum, né, mesmo entre eles, os dois tipos de alternância que tu mencionaste? Então, seria... Peraí, qual que é o caso dela? Seria lá da parte toda que ela me perguntou? Isso, exatamente. É isso, né? Uhum. Eu acredito que não, tá? Porque na parte toda a gente tem um fenômeno geral que a gente chama de, que eu, na verdade, chamei de fatoração de argumento. Então, você tem um único sintagma, que na forma básica ele tá junto, né? A perna da menina, a bateria do celular, e isso é desmembrado, né? Em duas posições. Agora, quando a gente tem essa alternância, né, que é esse tipo de inversão locativa, a gente não tem um desmembramento de um sintagma único em duas posições, a gente tem uma alternância clássica mesmo. É o apagamento de um argumento, né, do agente, e aí quando esse agente é apagado, o locativo alça para a posição de sujeito e passa a ser interpretado como continente. Teria mais a ver com a relação de possuidor e coisa possuída. Sabe, seria uma relação próxima com isso, mas não de da fatoração do argumento, por assim dizer. Tá bem, muito obrigado. Só para a Maria, né, se ela quiser, a minha tese é toda sobre esse tipo de dados que ela tá interessada. Aí a minha tese Meirelles 2018. Perfeito, obrigado, Letícia. Como não temos mais questões aqui, eu vou encerrar a sessão. Queria agradecer mais uma vez a apresentação de todas as pesquisadoras. Foram excelentes trabalhos. Gostaria de agradecer também a participação do público no chat, tá? Contribuíram muito para a discussão. Eu agradeço também os intérpretes de Libras pelo excelente trabalho. E a direção da Abralim pela organização desse evento, tá? Desejo a todos uma excelente semana de atividades no Congresso da Abralim. Um grande abraço, então, e até a próxima.